Clarencio indagou André Luiz e se de fato ele desejava a cura espiritual. Ele dizia assim: aprenda, então, a não falar excessivamente de si, nem comente as próprias dores. E, falando sobre evitar as lamentações. Qual que é a repercussão da lamentação diante da nossa saúde física e também espiritual? É porque quando você cai no quadro da lamentação, você plasma uma condição de enfermidade, você plasma uma condição de necessidade. Então, você tem aí, basicamente, duas consequências. Quando eu plasmo, quando eu penso que eu sou doente, quando eu penso, eu enfermo o meu corpo. Como ele está no mundo espiritual, ele enferma o corpo espiritual. Ele assume uma posição na qual ele vive o quadro da doença. Imagine uma pessoa que desencarnou e que, do lado de lá da vida, continua dizendo assim: ah, é porque eu sofro de câncer, eu sofro de um câncer. Mas ele não tem mais câncer. Não tem mais. O câncer pertencia ao corpo. O perispírito não tem mais câncer. O perispírito é sadio. Só que eu plasmo tanto a ideia de que tem um câncer, tem um câncer, tem um câncer, que eu transfiro para o corpo espiritual uma coisa que não pertence a ele. Essa é a primeira consequência. Eu plasmo no meu corpo espiritual as mazelas do meu corpo físico. Então, viver aficionado pelas minhas quedas, pelas minhas doenças, pelos problemas que eu tenho, uma minha lamentação, ai, de mim, coitado de mim, ai, estou doente, ai, sou doente. Se eu faço isso, eu vivo esse padrão e, muito mais dificilmente, eu restabeleço a minha saúde, porque é um processo de condicionamento mental. Esse é o primeiro. E o segundo, qual é? É que o pensamento emitido vai sintonizar com alguém. Existem várias ondas de pensamento. E se eu vivo o dia inteiro, ai de mim, ai, ai de mim, ai de mim, ai de mim, se eu vivo nesse padrão de tempo todo reclamar da minha vida, eu automaticamente sintonizo com entidades perturbadas iguais a mim. No plano físico, aqui onde nós estamos, quando isso acontece, entidades semelhantes se acoplam a nós, promovendo os processos obsessivos da chamada afinidade. Processos de difícil tratamento, porque há uma simbiose entre as entidades que se vinculam e elas se buscam. O encarnado se sente bem na presença do desencarnado e vice-versa. Então, para você deslindar essas duas entidades é mais difícil. No mundo espiritual, o que pode acontecer? O que pode acontecer é o arrastamento dele na direção onde essas entidades estão. Imagine que, de repente, o espírito ele está no mundo espiritual, e ele começa a sintonizar com forças negativas, ele não consegue ficar, ele não vai ficar no nosso lar. Então, você acaba perdendo a concessão. Então, garanta seu equilíbrio para melhorar a sua condição física do ponto de vista perispiritual e melhorar a sua condição emocional para quebrar os vínculos que você possui com as entidades que, de alguma maneira, possam se ligar a você e arrastar você para a região onde eles estão, tirando de você a concessão do socorro que você recebeu. Então, mudar de pensamento, mudar de faixa vibratória para mudar a vida nesses dois aspectos.